Galerinha, sejam todos bem-vindos ao canal do Serralheiro, canal que a gente tá fazendo aí, é uma loucura de um carro de Fórmula 1 caseiro. A gente nunca passou perto de um carro desse aí, então a gente não tem oportunidade de conhecer, né? E eu resolvi fazer, né? Eu tinha um sonho antigo já de ter um carro desse aí, então agora que deu uma condição melhor para me fazer, claro que eu não sou rico, nem, nossa, passo longe disso, mas fui fazendo do meu jeito, galerinha, fui usando material. Basicamente material de refugo nesse carro, eu fiz o chassi dele tudo de Metalon 4020. Aí eu reforcei o chassi, para reforçar o chassi que eu usei os material que eu já tinha aí, material até vergalhão de obra para me reforçar, eu usei. Tá ok, galerinha? E revesti com papelão, fibra de vidro e agora eu tô passando massa. E vocês viu no último vídeo, galerinha, para quem não viu, eu já estou explicando que eu passei o Prime nesse carro. Já passei o Prime, só que é o seguinte: tem bem acabamento ainda pra me dar em massa ainda. E eu não fui aguentar aqui, não aguentei. Comprei a latinha de Prime e acabei dando Prime nele. E com compressorzinho de ar direto. Compressor de ar direto. Até ele é meio. Não é bom pra isso, não, galerinha. Ele vai entupindo. Rapidinho o Prime vai secando e ele vai entupindo os bicos, tá? Então não é bom. A tinta automotiva eu já usei nele, já usei pintar portão, as coisas, mas o Prime não é muito bom pra ele não. Só que a gente, quem não tem cão, casca com gato, né, galerinha? Vai, eu vou pegar emprestado um compressor grande pra mim fazer isso aí. Deus me guarde, se estraga na mão da gente, né? Pra me levar também pra algum lugar pintar também. Eu queria pintar eu mesmo fazer, então é isso aí mesmo, galerinha. E agora eu vou comprar a massa pra pequenas correções. E uma massa, eu vou mostrar pra vocês uma massa rápida também, que ela eu vou dar um acabamento em alguns lugares que tiver mais grosso, eu dou com essa massa rápida. Vamos ver se vai ficar bom também. A próximo, vamos ver os próximos vídeos aí pra gente fazer esse acabamento. Mas hoje, galerinha, hoje eu tenho novidade aqui, ó. Já chegou, tá vendo aqui, ó, pra vocês verem, ó, essa chapa aí, ó. Uma chapa super forte de PVC. Que eu vou fazer a asa dianteira e a asa traseira, galerinha. Para quem viu eu fazendo a asa traseira e a asa dianteira, vocês esquecem que é a asa lá, galerinha. Tá no playlist aí no canal. Vocês viu, para quem acompanha desde o começo e viu nos vídeos que eu fiz aí, as asas desse carro já. Mas ficou muito pesado, eu não gostei. A dianteira também, eu tava dando fio de vidro nela, não ficou bom, não gostei. Com um acabamento muito ridículo. E até a asa traseira, galerinha, aqui ó, olha os material dela que já desmanchei, já fiz uma coisa aqui com ela aqui que eu tava precisando fazer por um cliente e acabou que eu já desmanchei já a asa traseira. A asa dianteira tá quase desmanchada também, para quem viu eu tirei os papelão dela aí pra gente poder fazer outro tipo de coisa com ela. Eu ia colar alguma outra coisa, algum outro material em cima daquela parte de ferro. Só que resolvi também não mexer com isso. Tá ok, galerinha? Então eu vou mostrar pra vocês agora essa chapa aqui, ó, como que ela é. E se vocês gostaram do vídeo, galerinha, se inscreve pra ajudar nosso canal aqui, ó. Se inscreve, botãozinho vermelho aqui, ó. Não vai pagar nada. Não vai arrancar um braço de ninguém. Se vocês apertar no botãozinho de se inscrever aí, se inscrever no canal. Primeiro sininho, ativa aí. Vocês vão receber todos os vídeos que eu postar desse carro de Fórmula 1 aí que eu tô fazendo caseiro. E galerinha, eu sempre tem um ou outro que aparece lá no Instagram, galera, mostrando pra mim que tá fazendo carro, falando que quer fazer um carro. Então, galerinha, nossa, isso aí pra mim uma benção, fazer vocês sentir a vontade de fazer um carro desse também. Tem então um rapazinho que já mandou foto pra mim de um carro que tá fazendo, então pra mim é top, galerinha. Vão animando aí pra vocês fazerem também. Faz sim, que isso aí é uma beleza, galera. Dá trabalho, mas é muito emocionante saber que tá nascendo as suas próprias mãos, galera. E tem inscrito meu aí que tá fazendo um carro muito mais bonito que o meu. Entendeu, galera? Então, vocês metem a mão na massa mesmo e faz aí que compensa, viu? Agora, galera, eu vou mostrar lá pra vocês a chapa lá, que serve pra vocês que querem fazer alguma coisa também. Eu nunca imaginei que existia esse tipo de chapa aí. Meu primo que deu essa ideia pra mim, agora eu vou passar pra vocês. A chapa super forçada. Esse aqui é PVC. O primo meu falou que é o mesmo material que usa em cano de tubulação, esses canos brancos aí, tá vendo? Mas não sei também. Ele que entende, eu não sei. Aí pra vocês verem, ó.
Tem 10 milímetros, 1 centímetro de largura. É o que nós precisamos fazer o carro. Aqui, ó, ele vem com a película. Ele vem com a película de plástico, aí pra vocês verem aqui, ó. A película de plástico aqui, ó. Pra proteger ele, entendeu? Meu primo disse, mas isso ainda vou procurar também, ver com ele direito. Ele falou pra mim que você passa um prime, wash prime nele. Pra depois você passar, fazer a pintura. Que o wash prime não deixa descascar a pintura, né? Mas ele vem branquinho, aí pra vocês verem, ó, lisinho, dos dois lados, lisinho, tá? Nem sei quem que é frente, quem que é. Imagino que a face é essa que tá o plástico, né? Mas não sei se. Porque o outro lado parece que não vem plástico, não. Não reparei, não, mas parece que o outro lado não tem plástico, não, ele. Então é isso aí. Ele mede 1,20. Ele mede 1,22 por 2,46, galera. Vai dar pra nós fazer a asa traseira e a asa dianteira. Sossegado. Galerinha, nós vamos começar nessa asa dianteira aqui, tá vendo? Você vê, quase que eu não acho que eu não vou pintar ele, né? Vou deixar na cor original. Bom, não sei, né? Porque o carro vai ser branco aqui. Aí às vezes a cor dele não bate com a cor do carro. Aí eu terei que pintar mesmo ele. Mas aí seria só um preto aqui, ó. Se não precisasse pintar, um preto aqui e ele já era branco, né? E só pintar essa borda aqui de preto, né? Que eu acho que essa borda é preta mesmo. Bom, enfim. Agora, galerinha, eu tenho isso aqui, ó. Que é o esqueleto da asa que nós fez, ó. Que tá aqui. Ficou linda. Ficou. Pra mim ficou top ela. Só que é o seguinte, ela tava encapada com aquele fibra de vidro, papelão, ficou feia. Mas só que o esqueleto dela, o jeito que ela tava no carro, tá legal. Só que eu vou mudar uma coisinha. Eu vou afinar mais um pouquinho isso aqui que era que ela tava ali, ela tava muito grosso. Eu achei que ela tava um pouquinho grosso. E eu vou afinar um pouquinho disso aqui também. Então vai ser. Só vou mexer nisso aqui na largura nisso aqui e na largura desse aqui, ó. Aí, galerinha, era assim que tava, ó. Pra vocês verem, ó. Eu tô achando que essa largura aqui eu ainda não vou mexer, galerinha. Onde tá meu dedo aqui, ó. Eu vou só mexer um pouquinho nessa largura aqui, ó. Vamos ver quanto que tá aqui. Pra gente poder ver o que que a gente tira um pouquinho. Ó, 33, ó. 33 centímetros. Eu vou deixar com uns 30, viu, galerinha? Eu vou deixar com 30 isso aí, porque é difícil, a gente não acha a medida dessa asa na internet. Bom, eu sou meio ruim para procurar na internet também, mas não achei, não achei. Você acha a medida do carro bruto, o carro na comprimento, largura e altura, eu achei. Só que comprimento, tamanho da asa, detalhes, coisas, você não acha. Eu não consegui achar. Galerinha, então eu tô maquinando um jeito aqui de pôr esse. Fazer o esquema da asa, né? Mas não tô conseguindo, galerinha. Não tô conseguindo aqui, porque eu vou ter que fazer o seguinte: primeiramente eu vou ter que serrar o bico. Vou serrar esse bico aqui, pra gente conseguir. E aqui eu tô vendo aqui, galerinha, eu vou ter que fazer uma adaptação. Talvez eu vou ter que cortar esse metalão, chegar um pouquinho mais pra cima. O esquema dele aqui para ele encaixar a asa direitinho aqui, ó, pra asa ficar encaixadinha aqui, ó. Ela tem que pegar certinho aqui, né? Pegar certinho aqui. Então talvez eu vou ter que cortar esse metalon aqui, um pedaço dele, uma metade dele talvez, pra asa vir encaixar certinho aqui, galerinha. Então eu acredito que nós vamos ter que já meter a lixadeira aqui. Vou estudar direitinho agora aqui como que eu vou fazer isso. Eu não vou gravar mostrando como é que eu vou cortar, porque eu vou cortar aqui mesmo, ó. Vocês estão vendo aqui, ó. Aqui era a emenda, ó. A emenda dela aqui, ó. Então eu vou ter que meter a lixadeira daqui pra e subir. Então eu já vou pôr aí bem rapidinho aí, eu cortando essa asa aí pra vocês acompanhar, tá ok, galerinha? Então, vamos lá cortar esse negócio aí. Thank you.
Galerinha, então vocês viram metendo a máquina aí, cortando essa frente aí. Eu dei uma bela de uma navaiadinha aqui, ó. Aqui, ó, tá vendo? Comecei aqui certo, a máquina foi, entrou aqui pra dentro demais aqui, ó. Mas isso aí a gente vê se arruma depois. Aqui vai ter uma aba, galerinha, ó. Aqui vai ter uma aba, uma abinha aqui pequena aqui, ó. Talvez de fibra ou de chapa mesmo. Tava pensando em soldar a chapa aqui. Bem aqui, volteando ela aqui. Uma chapa fina, tipo uma chapa assim, ó. Fina assim. Que soldável, né? Que eu consigo soldar uma chapa 18, mais ou menos. Que eu consigo soldar no metalon aqui. Pra fazer esse acabamento aqui. Pra na hora que você encaixar o bico aqui não ficar fresta. Ficar fresta assim. Eu acho que a chapa pra mim é melhor. Muito mais melhor que fibra de vidro pra fazer isso aí. Sei lá, galera. Ainda vou ver ainda. Mas acho que eu vou fazer com chapa. Agora eu tô estudando aqui um esquema aqui, galerinha. Essa asa aqui, né? Que vocês lembram fazendo ela. Quando eu fiz ela. Eu já desencapei ela, né? Agora eu tô estudando aqui uma maneira. Aqui eu vou virar isso aqui pra vocês verem. Aqui que eu falei pra vocês, galerinha, que eu tô querendo cortar um pedaço desse metalon aqui, ó. Tá vendo? O metalon tem 4 centímetros. Cortar 1,5 centímetros, mais ou menos, pra gente poder encaixar aquela barra lá, ó, que a chapa lá, aquela peça de PVC lá é a mesma desse aqui, ó. Esse aqui é um PVC também, a mesma coisa que lá. Pra quem não viu, quando eu fiz um teste aí, ó, parafuso, mas fica reforçado o parafuso mesmo. Então, eu tô querendo fazer um rebaixo aqui nesse metalon pra eu poder passar uma peça já dessa asa. Passar inteira, atravessando aqui e indo pros dois lados. Que já vai. Entendeu, galerinha? Já vou colocá-la aqui e vou parafusar assim, ó. Parafusar assim, ó. Aí já vai dar um reforço imenso se eu deixar ela inteiriça. É isso que eu tô querendo fazer, ela inteiriça, galerinha. Então eu preciso fazer um rebaixo. Que eu tô estudando agora o modo de eu fazer um rebaixo aqui, entendeu? Que não é fácil, você vai cortar isso e depois não dá certo, aí você tem que consertar de novo. Eu quero evitar um pouco disso, porque você sabe, esse carro aí foi... Fiz ele, tive que mexer bem coisa depois. Então eu não quero, eu quero evitar agora já de fazer muita cagada, né? Vamos dizer assim. Então eu quero já fazer... eu tô maquinando aqui, eu vou pensar mais um pouquinho aqui, já nós volta pra gente ver o que resolve. Galerinha, eu acabei resolvendo não pôr o resto do vídeo aí, porque ficou muito longo, é vídeo para mais de 40 minutos. Então fica complicado a gente pôr esse tanto de vídeo, muito longo, né? Então no próximo vídeo a gente vai fazer essa parte aí que eu tô falando aí pra vocês aí do corte da asa, né? Nós vamos fazer, vamos maquinar direitinho aí. E eu tô editando o vídeo aqui, eu acabei vendo que o vídeo ficou muito longo, então nós vamos parar por hoje. Aí o próximo vídeo a gente vai dar sequência nesse vídeo aí para vocês verem aí eu fazendo o detalhe, né? Eu podia adiantar bastante aqui e já deixar pronto. Eu quero mostrar, galerinha, para quem quer fazer, que não falei para vocês, tem gente querendo fazer carro desse aí, sempre tem gente mandando mensagem para mim aí que vai fazer, que tá fazendo, que pretende fazer, né? Então é uma coisa boa, que é um detalhe para as pessoas, né? Que vai pegando aí, se quiser fazer do modo da gente aí, que é um modo diferente aí, um modo louco aí de fazer aí, então vai pegando, pega um pouquinho meu, pega um pouquinho de outra pessoa que tá fazendo e junto e faz legal, né? E um abração pra todo mundo aí que curte nosso canal, que é inscrito do canal, que tá chegando no canal hoje. Um abração pra todo mundo. Eu recebi uma mensagem de um rapaz do Rio Grande do Norte, cara. Olha onde que a gente chega, né? Nossa, cara, uma cidade linda, né? Um estado lindo desse daquele, a gente vê na televisão aí, né? Então é um prazer, cara, receber todo mundo de sul a leste aqui no canal. Nossa, sempre tem gente falando pra mim que é de um lugar, que é do outro. Nossa, cara, é um prazer imenso, cara. Então, muito obrigado a vocês que estão tá curtindo nosso canal aí. E tem uma surpresa. Já tem uma surpresa no canal. Tem um negócio aí
Quem seguiu no Instagram, logo logo vou postar foto. O dia que for sair o vídeo dessa surpresa, eu vou postar foto antes. Então fica ligado no Instagram do Dudu Serralheiro, tá aqui embaixo, aqui na descrição do canal, tá? Dudu Serralheiro no Instagram. Eu vou postar a foto do que se trata. Não vou falar nada, mas vou postar uma foto do que se trata, tá? É uma surpresa, nossa, foi mais difícil de arrumar desse carro e eu arrumei, tá? Então fica a dica aí, em vídeos pra frente ainda, vai demorar um pouquinho, mas vai chegar. Então se inscreve, ativa o sininho e fica com Deus todo mundo, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau.